que se vai aqui passar é um dia, uma aula de agricultura de precisão, em que temos alunos do Politécnico de Santarém, da Escola Agrícola, temos alunos da Universidade de Évora e temos alunos do Politécnico de Porto Alegre. Vamos fazer aqui quatro ou cinco demonstrações diferentes. Vamos ter um levantamento da condutividade elétrica do solo com um VERIS. Mediante a leitura da condutividade elétrica do solo, essa leitura é colocada numa PEN e da PEN vai passar para um distribuidor de adubo, Vicon, com corte de secções, em que vai fazer uma distribuição do adubo de uma forma diferenciada, conforme as características do solo. Solo mais arenoso, menos adubo, solo melhor, mais forte, mais argiloso, mais adubo, conforme a informação da leitura da condutividade elétrica, assim será a distribuição do adubo. É importante porque nós conseguimos aplicar a quantidade de adubo certa na zona certa, portanto há uma maior eficiência do adubo para a produção, para termos uma melhor produção, e não vai haver, não vamos distribuir adubo fora da parcela, portanto o aparelho lê os limites da parcela e só lança adubo dentro da parcela. As estradas, os limites, não vão levar adubo nenhum. Ambientalmente é muito mais eficiente. E é importante para os alunos porque eles na escola ou na universidade não veem isto a trabalhar na prática e hoje vão ter a oportunidade de ver as coisas a funcionarem. Eu não me perguntei, mas tu és da Escola de Santarém. Todo o mestrado de Engenharia Agronómica e venho no âmbito da unidade curricular de Agricultura de Precisão. Vamos ver, eu vou aprender a trabalhar aqui com as máquinas, com estes instrumentos, perceber um bocadinho também como é que isto está ligado aos satélites, porque aqui é que nós vamos ver na prática aquilo que estamos a aprender na teoria. E vai ser muito mais interessante do que estar na sala de aula. Chamo-me Beatriz Pissarra. Estou a tirar o mestrado de Engenharia Agronómica. Santarém. Eu acho que basicamente a importância deste dia para nós, porque nós na escola, pronto, falamos disto tudo, mas é muito a nível teórico, é passar a parte teórica efetivamente para a parte prática. E acho que o interesse no fundo é esse, não é? Não sou muito dada a máquinas. Mas pronto, acho que é sempre bom vir viver e vir aprender, acho que faz sempre parte do processo, não é? Acho que efetivamente esta parte da precisão, não é? Estarmos a fazer as coisas da maneira temos que fazer, colocar o que temos, as doses que temos que colocar, por exemplo, de adubo, espalhar a semente, acho que é super interessante e acho que vem trazer coisas muito boas também a nível ambiental, mas também muito para o produtor, não é? Que acho que é uma poupança enorme e temos as coisas muito mais precisas, muito mais bem feitas, portanto acho que faz imenso sentido. O professor José Rafael tratou dos dados, trouxe os dados numa PEN, esses dados foram colocados neste trator. Tem um distribuidor de adubo, ou de semente, neste caso adubo, tem corte de secções e faz distribuição diferenciada. Vocês vão andar no trator e vão ver ele fazer distribuição diferenciada. Portanto, tem lá o desenho da parcela, ele assume 100 kg num sítio, 200 kg noutro, 0 kg noutro e faz, sem problema nenhum. Tem os limites da parcela, não joga adubo para fora da parcela. Depois deste trator, temos lá já o outro em cima, passa incorporar o adubo, não tem autoguiamento, não tem problema. A seguir temos outra parcela onde estamos a semear milho, o trator com GPS, com autoguiamento, RTK 0DR. Eu ontem estive a experimentar, é como dizia um empregado meu, dentro daquilo temos que esquecer o pão. Largamos o trator e ele vai sozinho. Fazemos o 4 linhas, deixamos um espaço de 30 metros, fazemos outra linha, passamos um bocado de buscar e bate tudo certo, espetacular. Depois daquele, temos um pulverizador da Bargam, 3 mil litros, barra de 24 metros. Um pulverizador da Kevlar, 18 metros, 3 mil litros. Fazem corte de secções, fazem distribuição diferenciada. A mesma informação da PEN foi lá dada e tem sítios onde põe 100 litros de água. Vamos trabalhar com água, não vamos pôr químico nenhum. Faz 100 litros de água, outros faz 200, outros faz 250. Em termos de custos, chega a ser 400-500 euros, 450 euros por hectare. Se eu conseguir minorar esses custos, é excepcional. Portanto, eu estou-vos a falar aqui tecnicamente e economicamente. Isto é o principal. Todos onde ouvir uma explicação do que lá vai passar e todos vão andar no trator. Sou o Carlos.
na Escola Superior de Santarém. Teste de mecanização agrária. Sempre foi a minha paixão desde pequeno. Sim, estou a pensar em tirar a licenciatura de agronomia. Sempre quis seguir isso, desde pequeno. Encontra maior ou menor resistência à passagem da corrente elétrica no sol. Como já sabem, depois isto tudo é feito com o GPS e temos aqui o data logger, certo? Que depois basta com uma pen introduzirmos no nosso computador, no software que vocês estão habituados a trabalhar, e a partir daí criar os nossos mapas de condutividade e poder correlacionar ou não com as propriedades físico-químicas do solo. Neste momento eles estão a fazer uma aplicação de produtos fitofármacos diferenciada, estão noutro trator e noutra máquina a fazer uma densidade de sementeira bem diferenciada, estão a fazer a aplicação da fertilização noutro trator também de uma forma diferenciada e noutro trator trazem um sensor de condutividade elétrica aparente do solo que possibilita ler a condutividade elétrica e depois relacioná-la com as propriedades físico-químicas do solo e são esses dados que depois nos ajudam a fazer as tais aplicações diferenciadas que eles estão a fazer nos outros tratores. Em termos económicos para o agricultor, ele vê o retorno e em termos ecológicos, em termos ambientais, o colocar a quantidade exata seja de produto fitofármaco, seja de fertilizante, seja de semente, no local apropriado, é com certeza uma mais-valia para o nosso ambiente. Carregou nesse botão e isto começou a... Pronto, apitou logo. Já está. Agora já está aqui na linha. E agora eu vou puxar para baixo. E agora vamos embora. E agora, quando chegar aqui à ponta, vou parar e quando mexo no volante, ele desliga. Tá feito.